10 dos 13 vereadores de Jaraguá disseram abertamente que são a favor de 3 novas funerárias para o município. Não opinaram o Elon Coró, Anderson Camargo e Vinícius Leite, que não esteve presente na sessão de segunda-feira, dia 18. Os demais vereadores disseram de viva voz que votarão para que o município tenha 3 funerárias. Mesmo dizendo sim, Ana Carla e Simval Félix fizeram ressalvas. O polêmico projeto está em discussão na Câmara Municipal de Jaraguá desde abril, onde já foi realizada uma audiência pública e a população também, através das redes sociais e das emissoras de rádio, tem demonstrado que querem pelo menos 3 opções. A favor de 2 ou 3 funerárias? 3 funerárias. Vereador, a senhora a favor de 2 ou 3 funerárias? Então, Ariel, a gente está ciente que 2 funerárias vai ter em Jaraguá. A nossa comissão vai discutir em relação à terceira funerária por Jaraguá. E como nós somos 3 membros da comissão, vamos lutar para que façamos o melhor por Jaraguá, por todos os moradores de Jaraguá. Não tem nenhuma imposição em relação à terceira funerária por Jaraguá. De 2 ou 3 funerárias? 3, né? A favor de 2 ou 3 funerárias? Eu sou a favor de 3 funerárias. 2 ou 3 funerárias? 3 funerárias. De 2 ou 3 funerárias? 3 funerárias. 3 funerárias. A favor de 2 ou 3 funerárias? Estou decidindo ainda. Ainda está decidindo? Isso. A favor de 2 ou 3 funerárias? Eu ainda estou fazendo análise, mas a princípio, creio eu que 3 funerárias atenderão bem o município de Jaraguá. A favor de 2 ou 3 funerárias? A nossa comissão também está fazendo uma análise técnica, principalmente a minha pessoa. De 2 ou 3 funerárias? Eu acredito, pelo menos o meu pensamento, é 3 funerárias no nosso município de Jaraguá, com certeza. Eu sou de acordo de 3 funerárias, né? Fiz a sugestão aí para que os novos colegas possam aí serem de acordo e acatar o nosso pedido aí de 3 funerárias. Você é a favor de 2 ou 3 funerárias? Então, nós estamos avaliando esse projeto e com certeza o Jaraguá e toda a população merece que seja 3 ou até mais funerárias.